Aí galera, você que curte vídeo de moto, gosta de 600 cilindrada, 4 cilindros, vem comigo nesse vídeo aqui galera, que eu vou estar postando o ronco dessa XJ6 aqui, certo? Essa XJ6 é 2016, eu tô trazendo este short para vocês e vou estar compartilhando para vocês aí o ronco da XJ6, certo? E quem é novo no canal aí, faz um favor, se inscreve no canal, também tá trazendo vídeo para vocês novo aí, certo? Então vem comigo nesse ronco, hein? Aí galera, o ronco da XJ6. Olha pra vocês verem galera, o roncão da XJ6, só o cano, certo? Essa é só o cano, hein galera, tá ligado? Essa é a minha XJ6, então você tá ligado. Curta a moto, vem comigo nesse vídeo e se inscreva no canal que eu tô trazendo vídeo de moto pra vocês, deixa um comentário aí. Falou, fui, valeu!